Gente, agora a gente tirou os canos, né? Tirou o motor para fora. Agora vamos fazer a soldagem aqui, a união dos canos, beleza? Curta nosso vídeo aí, galera. Curta aí, compartilhe. Aí, ó. Tá vendo? Tente manter a solda bem lisinha. Tá bom? Deixa escorrer bem a parte da solda. Agora eu vou passar um fluxo, ó. Passa um fluxo para fazer a união. Ó. Passa um fluxo aqui certinho. Vou desligar um pouquinho aqui, tá bom? É rapidinho. Vou apoiar um celular um pouquinho pra cá. Aí, beleza. Fechou o pacote, galerinha. Vocês estão pegando as manhas, né? Deixa esquentar bem, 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 bem. Aí vocês. Deixa eu ver um jeito aqui pra mim encaixar esse cano aqui, meu povo. Se não entrar no buraco aqui, eu vou ter que abrir um pouco. Eu tô achando que eu vou ter que abrir um pouco. Pera um pouquinho. Ó. Aqui você vai vir aqui nesse buraco aqui, ó. Não sei se dá pra ver aí na câmera. Vai vir aqui nesse buraco. Pega uma chave de fenda, alguma coisa. Dá uma abrida aqui na parte aqui.
Olha, gente, encaixei. Agora eu vou soldar. Encaixei, agora eu vou soldar. Pera aí um pouquinho. É o mesmo sistema. A gente tá fazendo a gravação aqui e o povo fica passando de moto. Rapaz, ó. É só uma moto. Loucura. Varetinha, ó. Começou a esquentar e vermelhar, que vem com a varetinha. Ó, essa vareta aqui, ó. Que solta. Saiu o cano. Vamos banhar o bicho de novo. Eu acho que eu vou ter que segurar com o alicate, porque senão ele vai soltar. Vamos ver. Eu acho que vou ter que soltar com o alicate. Segurar com o alicate, gente. Esse negócio aqui tá sem espaço.